Fala aí, rapaziada, tudo jóia? Hoje nós vamos jogar aí mais um pouquinho de Resident Evil 2, tá? Deixa eu acompanhar aqui pelo meu canal de lives. Eu tentei colocar no canal de lives essa live aqui, só que não deu. Eu acho que eu vou ter que relogar aqui no meu PS4 para poder estar fazendo a configuração para ir lá no canal de lives, beleza? Então, ó, um abraço aí, um alô pro Mister, DG16bits, da Roça, Forte Caveira, Lucas Gabriel, Natália Carolina, Shibata Ressacada, Rodrigo Silva, Rafa, Rei do Mega Drive, Deilson Jackson, Luiz Holde, Rafael Vinícius, Thiago Luciano, Edson Andrade, Tirando o Fundo do Baú, Rodrigo Silva. Sim, esse daqui é o remaster que a gente vai jogar hoje, beleza? New Street Games, Rafa BX, Thiago Luciano, J. Flávio, aí, mano, beleza? Wesley Sander, Juan Luiz, Bruno UTG, Clóvis Antônio, Leandro Almeida, Juan Luiz. Então, a minha ideia, gente, é Sedu, tá bom? Ó. ID do PS4, tá? Eu vou deixar aí, ó, como super chat agora. Beleza? Então vamos iniciar o jogo aqui. Vamos lá. Eu tinha parado história, continuar, tinha parado com a Claire, né? E aí, Deilson, beleza? Salve aí pro Rio Grande do Sul. Boa noite, Edson, e pra Yasmin Andrade. Bora. Carregando, 10%. Shirozaki, beleza? César Ricardo, Kila. Edson. Galera, aí sejam todos bem-vindos. Ixi! Nossa, não acredito, cara. E aí, Derlin, beleza? Eu tinha mostrado aqui pra um colega como que era com o Leon. E apareceu agora aqui com o Leon as ideias. Bom, deixa eu ver aqui, sair. Ah, beleza. E aí, Rodrigo, tudo bem? Forte Caveira é o coleguinha lá, né? O menininho. É o Kevin. Salve aí, Kevin. E aí, Cláudio, Juan, tudo bem? Uma história, né? Continuar a carregar jogo. Aqui, ó, com a Claire que eu tava jogando. E aí, Todinho Player. Cláudio Farias. Pronto, hoje eu tô jogando no escuro aqui, ó. Famoso Days Gone. Não sei se eu vou jogar não, hein? Vamos ver aí. E aí, Nicolas? Tudo jóia? João Carlos, tudo bom? Ainda não jogou? Jogo da hora, hein? Ué, dá pra pegar não? Então, eu tô pretendendo todo dia jogar um pouquinho, né? Não tanto, mas um pouquinho. Umas 2 horinhas. Sabe por quê? Porque eu passo mal nesse tipo de jogo aqui, cara. E aí, Elan Game? Douglas Game? Doou R$ 1?
Ah, é que aqui não mostra, cara. Valeu, Wesley Sander. Obrigado aí pelo superchat, cara. É que aqui não mostra no PS4. E aí, Johnny BR, tudo beleza? Valeu aí, galera. Toda vez que aparecer um superchat aí, vocês puderem me avisar, tá? Porque eu não consigo ver aqui no PS4. Então, ô José, porque tem alguns jogos, cara, que eu passo mal. É, jogos assim que muda a câmera muito rápido, entendeu? Você não pegou a época que eu tava jogando o Resident Evil. Não, o God of War. Quando eu tava jogando God of War, aconteceu isso aí comigo, cara. Eu não podia jogar muito, eu até desisti de jogar o jogo por causa desse problema que eu tenho, entendeu? E aí, Magazine Importados, tudo bom? Tem sim. Vertigem. É, deve tipo uma vertigem. Só que depois eu fui saber que era um problema de saúde. É. Cinetose, o nome do treco. Ah, é. Galera que puder tá deixando like aí, ou dislike. Beleza? Pode deixar, cara. Pode deixar dislike, mas interage aí. Fala aí, Igor. Tudo beleza? Eita, olha o tamanho da Ervona aqui que eu não tinha visto. É, deu até uma treta esse vídeo que eu fiz aí. E aí, Rodrigo? Então, Juan, eu vou aceitar a solicitação só depois, cara. Agora não tem como eu parar o jogo e aceitar. Mas depois eu aceito, beleza? Gleidson, eu tenho o Cube TV sim, mas eu não uso mais não. E aí, Tok Tok Games? Caraca, tem mais um andar aqui, mano. Eita, tá diferente do Play 1, hein? Caramba, como é que era mesmo aqui o negócio, mano? Deixa eu ver se é Cap de Capcom. Será? Ah! Nossa, não acredito, mano. Caramba. Cap de Capcom, hein? E aí, professor Yuri BR, beleza? Sorte da gota, hein? Deixa eu ver se aqui dá sorte também. Eita! Aqui eu dei azar. Vamos ver. Ainda bem que aqui já vai combinando automático, né? Pô, da hora, mano. Manda um abraço aí pro Kevin aí, cara. Não, no Very Easy não dá não, Roger. Tá no normal. É nóis, Rodrigão. Foi mó da hora, cara, aquele dia lá. Cofre portátil. Um pequeno cofre portátil. Ô, louco. Boa noite, Diogo. Beleza? E aí, Mister? Então, eu já fiz lá na Cube TV, mas não deu certo, não. A galera que tá mais antiga aí, que me acompanha no negócio de live. O Mister viu, né, Mister? Tentei lá na Cube TV, mas só tem boot, cara. Lá falar, tem 90 pessoas assistindo. Mas é tudo boot, não tem uma pessoa, cara. De verdade. Ah, cara, não acredito, mano. Será que tá me passar por ele? Dá não, né? Sai, gordela. Ah, mano. Ah, filho da mãe, cara. Eu não quero estar gastando bala com esses caras, mas vai ser o jeito, hein? E aí, Espartano, Gleidson. Valeu pelo like, hein? Deixa eu armazenar essas coisinhas aqui que eu acho que eu não vou usar, mano. Esse cofre portátil.
É isso aí. Ah, mano, é o jeito de eu matar esses carinhas. Olha lá o gordela lá que me. Toma! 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 Só na goela! Ah, cara! É o L1, né, mano? E aí, Tamar, beleza? Caramba. Como é que é mesmo que eu recupero o sangue? Aqui. Então, o Resident Evil 8, será que vai ser legal? Cara, fala a verdade, vocês gostaram do Resident Evil 7, mano? Já falei, já, eu não curti, mano. É, eu até no tempo que eu tava jogando em live aqui, eu falei, meu, esse vai ser aquele tipo de jogo que eu vou jogar uma vez e depois vai ficar guardado. Eita! Nossa, como o cara caiu, mano? Eu também não gostei, não. Boa noite, Ivan. Então, e o 7? Na verdade, você tem que jogar ele duas vezes, né? Porque você joga, você tem uma opção lá, se você salva alguma mulher dele ou se você salva a outra lá, né? A independente de quem você salva, você tem que jogar mais uma vez para você ver o outro final, né? Quando você salvar a mulher diferente. E eu não joguei, cara. Eu não tive, sabe? Não tive vontade de jogar aquele jogo de novo para ver o outro final. E aí, Alexander, beleza? Boa noite, Michael. Nossa, mano, esses gritos dele parece que tá bem pertinho. E agora? Será que é Capcom de novo? Acho que não, né? Vai ficar muito óbvio. É não. E aí, FTM, beleza? Buenas noches. Nossa, mano, esses caras não dá sossego, hein, cara? Fica aí. O ruim é que eles não dropam item, né? E aí, Luluzinha, Fios Gomes, sejam bem-vindos. Nossa, olha o Licker ali, cara. Deixa eu ver se essa. Se essa escada ela empurra. Não, não empurra não, né? Olha, eu sei que o 8 eles têm que fazer um negócio muito bom, viu, cara? Porque Resident Evil, eu só fui perdendo a graça no decorrer do tempo. Tomara que seja uma coisa muito boa para poder, né, erguer a franquia aí. Eita, tem mais coisa aqui, ó. E aí, o que que houve, beleza? Antes de eu ir ali, deixa eu ver o que que eu perdi aqui fora. Tem mais coisa pra cá? Tem não. Aí, gente, ó, já tô passando mal, mano. Caramba, cara, é fogo, mano. Boa noite, dois players. Era por aqui mesmo.
Ó, falar a verdade, falar uma coisa assim, né? Mais um. É só um comentário, né? Olha, pochete, que bom, aí aumenta ali. Habilita mais coisas. A C4. Cara, sei lá, hein? Eu acho que essa C4 aqui dá pra ativar atirando ela, não dá não? Atirando nela. Boa noite, Anderson. King Games. Ah, caçada eu tô. Tô meio desanimado isso aí. Ícaro, Largados e Pelados eu não assisto, mano. Porque sei lá, cara. Eu gosto mais dos outros, né? Mas Largados e Pelados eu não curto muito, não. E aí, Pichula? Tem PS4 pra venda? Não tenho. E aí, Rai Nascimento, beleza? Sim, ó. É, Rodrigo, então, esses jogos, Medalha de Honra, o Black. É, às vezes até o Call of Duty me dá esse problema, cara. Eu fico com tontura, enjoo, é, uma suadeira, sabe? Uma agonia, cara. Boa noite, Fábio. Será que tem como pular? Eita, um carinha ali fazendo um lanche. Jefferson, boa noite. Ai, caramba, mano. Não era pra ter descido agora, não. Sobe, sobe, sobe. Suba, suba. Suba, Lô. Então, e esse jogo aqui, ó, tá me dando tontura já, cara. Acredita? Caramba, a gente não pode jogar um jogo, mano. Filho da mãe, mano. Na cabeça. Dá pausa. Então, mas temos o quê? 19 minutos de jogo só, cara. Nossa, só como a mulher caiu. Morreu, mano. Ei, toma um cotoco. Você não tem braço? Cadê o cotoco? Vou matar ele de longe. Será que tem alguém atrás de mim? Não. Então, tá no nível normal, mano. Mano, esses caras não me. Ó. Não, Rodrigo, deu certo ainda não, cara. Mas depois que eu fiz o vídeo lá, muita gente me pediu currículo e tal. Eu tô enviando, né, os currículos. Vamos ver aí, né, se eu consigo alguma coisa. Parece hard, mas é normal. Livro vermelho. Caramba, hein, José? Tu pegou os jogos de mim lá, mano? Tá vendendo tudo, bicho. Gostou do jogo, não? Son of a bitch. Eu aprendi a xingar assim assistindo o Sobrenatural. Vamos ver como é que tá aqui. A pegada. É assim mesmo.
Pra que que vai servir isso aqui? Então eu tenho que combinar alguma coisa aqui, cara. Deixa eu examinar aqui, ó. Girar. Definir, voltar. Ah, tá. Você pegou umas fitas que tinha tudo em uma só, né? Mano, mas eu tenho que tirar isso aqui daqui, cara. Será que tem alguma coisa pra cá? Acho que não deve ter nada. Aí eu tenho que pegar em uma outra sala e voltar aqui. Olha. Alguma coisa pra cá. Às vezes deve ter alguma coisa aqui atrás, né? Vamos ver. E agora, pra lá ou pra cá? Vamos pra cá, vai. Tô quase ficando cheio já, hein? Então, mister, vai ter sim, cara, o remake do 3. Tava lá os negócios falando, ah, o remake do 3 vai sair antes do que vocês imaginam. E se sair, cara, eu vou ser um dos primeiros a comprar. A galera que puder tá deixando um like aí, gente, por favor, tá? Caramba, tem 59 pessoas na live, que beleza, cara. Eu vou dar até um super chat aqui, ó. Eu tenho um aplicativo aqui que ele dá crédito no Google Play, aí eu posso dar super chat nas coisas, entendeu? Por isso que eu na minha conta de live, eu às vezes dou super chat aqui, entendeu? Tem um aplicativo lá que ele dá dinheiro. E aí, Raven, beleza? Ah, tá, aqui eu tenho que ver um negócio aqui. E aí, Liro, tudo bem? Isso, mister, esse aí mesmo, Google Rewards. Esse aí mesmo. Deixa eu ver, leão, leão, flor e águia. Leão. Ih, não temos. Deixa eu ver que bicho que é esse. Unicórnio. Ah, cadê? Caderno policial. Era no caderno policial, acho. No unicórnio. É peixe, escorpião e aquário. Vamos lá. Peixe, escorpião e aquário. Aí, garoto! E aí, Luiz? Deixa eu colocar ele aqui, ó. Ixi! Não dá pra pegar. Ué, mas ainda tem dois espacinhos ali. A caçada no cabeleireiro, né? Tá faltando essa caçada aí, cara. Deixa eu ver o que que eu posso fazer aqui, mano.
E aí, o Yuri, beleza? Yuri Winchester. Não, vou ter que voltar lá e... Eu não gosto de descartar as coisas, Luluzinha, porque aqui é tudo tão escasso. Eu vou deixar isso aqui quieto e depois eu volto aqui e pego. Puta, mano, que susto! Esse negócio parece estar sempre atrás de mim, do lado. E aí, Bissalão, beleza? Tô jogando com headset aqui. Aí, meu, parece que tá do meu lado as coisas. Ah, olha aqui, ó, o negócio. Já dá pra mim pôr aqui do lado, entendeu? Ah, o remake do 4, mano. 4 é o que tem mais, tipo, remasterização, né? Eu acho que não vai sair, não, mano. Será que tem coisa pra cá? Ah, é, eu ganhei dois fliperamas, sim. Então, Overtaker, eu não tô vendendo no Mercado Livre, cara. Eu vendo mais pelo Facebook, no WhatsApp, entendeu? E aí, Beto? Ué? Olha o Buiú aí, ó. Vamos ver o que ele vai There you falar. are. Come here. What is it? E aí, Take a look. Shinibu? Oh my God, he made it. You know him? Yeah, it's Leon. Kennedy, I think. Cadê o Linho? The rookie. Ah, tá Thought ali, he ó. looked familiar. No cantinho da tela. We can make it to that courtyard, the second floor, east side. Okay. Thanks, Marvin. I'm on it. Não, vídeo de caçada tem, né, mano? Mas, cara, eu não gosto muito de ir em feira, mano, na feira. Eu gosto de pegar a caçada assim, tipo, no nos lugares, entendeu? Na feira eu não curto muito ir, não. Como é que eu vou lá no mapa? L1. Ah, tá. Deixa eu entender esse mapa aqui. Eu tô ali. Sala da imprensa. Sala de observação. Recepção. Ah, tá, tem um baú aqui, agora que eu lembrei. Olha aqui, ó. Aí, garota. Deixa eu guardar essas coisas tudinho aqui, ó. Esse livro de não sei da quanta, faca, esse pedaço aqui de madeira. E aí, Clayton? Spider Games. Deixa eu guardar uma faca aqui, mano. Né? Guardar essa faquinha. Já era. E aí, Clayton? Agora dá pra me pegar as coisas lá em cima. Quem puder tá deixando o like aí, gente. Vai que hoje atinge 100 pessoas assistindo, hein? Ai, que susto, mano. Caramba, parece que o cara tá aqui do lado, velho. Filho da mãe não avisa quando vai gritar. Não dá pra abrir. Caramba, os caras aqui abrem porta, meu. E esses caras eu já matei já.
Eita! Olha, mano. Esse aí era o Cotoco, não era? Que eu tinha matado? Filho da mãe, ressuscitou, meu. E aí, Douglas? Deixa eu já colocar aqui um esquematozoide. Falta só um, hein? Carlos, PS1 eu não tenho, cara. No momento tenho não. Deixa eu gravar aqui, né? Boa noite, Márcio. E aí, Richard, tudo bom? Caraca, que da hora, mano. Eu acho que no controle aqui, quando eu tô perdendo, ele fica vermelho. Então, esse negócio de caneca aí, cara, foi um negócio aqui mó doido. Eu vi lá que tinha opção, falei, deixa eu ver aqui como que é. Aí não é que o negócio cria caneca mesmo lá, mas é umas canequinhas feias pra caramba, cara. Cadê aqui o. Eu vou ver o mapa, gente. Deixa eu ver aqui onde é que eu tô. Não sei se os lugares vermelhos são onde eu tenho que ir. Ou. Busca em andamento, não entendi. E aí, Paulo, beleza? GSS Games. Deixa eu vir aqui em cima. E aí, Douglas? Marcos 7. Abriu. Ih, cara, mas é um. Ah, tá. Ixi, porta pra lá e porta pra cá. Onde que eu vou? Eita! Será que é aqui que a gente tem que apagar o fogo? Nossa, mano! Que da hora, cara! Tô jogando PS4. Então, o PUBG de PC, cara, é um gráfico bem bonito, o Mister. Mas o gráfico desse Resident Evil 2 aqui é mais bonito ainda. Meeting like this. Are you all right? Police chopper, it just came out of nowhere. Yeah, I'm fine. Caramba, que gráfico, mano. No, I don't. It's good to see your face, though. How are you holding up? I'm hanging in there. Beleza, Cleiton. Daqui a pouco cola aí. You find your brother? I did, actually. He's... E aí, Sport Game, tudo jóia? Leon, you should get going.
Don't worry about me. Just get yourself to safety. No, Leon, seriously, they're getting through the fence. E aí, Rafael Olotti? Versão nude também é muito boa. Não, nunca vi não. The Kill Games, hello guys. Passar bem pertinho deles aqui pra eles passar à vontade, ó. Passar bem encostado aqui, ó. E aí, Gelson? Fazer eles passar à vontade. Ferramenta de corte, isso vai ser muito útil, cara. Tábua de madeira. Boa noite, Edu. Viu lá no grupo eu te cobrando? Vi não. Ih, cara, é normal, mano. Todo mundo me cobra. Todo dia é cobrança. Pode crer, só pra ele ficar sentindo o cheirinho de carne fresca, né? Eita! Caramba, errei, mano. Esse aqui é japonês, né, ó? Tá cedo, mister. Ai, caramba, mano. Nossa, esse cara não tava morto, mano. Eita, o braço dele já era. Caraca, mano. Que louco, hein? Ô, oh, valeu, Douglas. Obrigado, hein, mano. Ah, então esse aqui é aqueles caras que estavam passando vontade, né? Que tava lá fora. Ah, aqui era onde eu tava aquela hora lá. Ui. Puta, mano, que susto, velho. Caramba, meu. Ixi. Não tem mais nada. Vou ter que entrar aqui e torcer pra ninguém entrar. Ah, uma erva. Ixi, entraram, mano. Olha, mano. Parece minha mãe com raiva entrando nas portas. Eita, preula, atrás de mim, mano. Caraca. Oi, Lúcia. Caramba, eu tô gostando pra caramba desse Resident, hein, gente. Tô tendo um banho de nostalgia. Reduz objetos com um V em vermelho, você pode descartar os itens. Mas por que não vai usar mais, será? Então eu tenho que descartar aquela chave? Então, do Days Gone não sei não, hein?
É possível recuperar itens descartados. Examinar, deixa eu ver. Chave dispensa, chave para dispensa de posto de gasolina. É, eu acho que eu não vou mais em nenhum posto de gasolina não, né? E aí, Cojoru, beleza? Seja bem-vindo. Descartar, sim. Bom, aqui não tem mais nada. Ai, caramba, tem mais gente aqui, mano. Pô, e aqui não tem nada. Vou ter que enfrentar aqui, ó. Gordão. A loira do banheiro. O japonês. Ai, caramba. Eita, freula. Sai daí, japa. Ixi, lascou, mano. Lascou. Perigo. Tem mais nada, cara. Vou morrer. Eu vou morrer, eu vou morrer. Ai, caramba, sai daí, meu. E aí, Ninja Fak, beleza? Mano, eu nem sei pra onde eu tô indo. Cadê uma ervinha? Puta, mano, esses caras vão entrar aqui que eu tô ligado. Deixa eu apagar a luz pra eles verem que não tem ninguém, né? Eita! Deixa eu acender então. Puta, é logo o japa, mano. E aí, Max? Fala, Bruno, beleza? Então, live com o Alex, mano. É que tem que ver quando ele tá disponível e tal, né? Um tapinha só eu morro. Boa noite, Michel. Como assim? Isso tem diferença entre o Nintendo Wii? Não entendi. Que eu já vi, né? Ou não? Já, não já? Que eu tava aqui? Era. Olá, Silence, beleza? Crisão, tudo bom? Mano, deixa eu ver quais são as minhas opções aqui. Se eu tenho alguma coisa. Componente elétrico. Ah, tá. Isso daqui eu acho que eu sei onde eu vou pôr. Erva vermelha, chave. Peças robustas de madeiras que podem ser usadas para bloquear janela. Entendi.
Agora que eu tô vendo pra que serve essas tábuas aí, ó. E aí, Rodrigo, Double H Jones, Adailton. Combina. Deixa eu ver, pólvora de qualidade branca. Vamos combinar então. Ó. Não tenho, Douglas. GameCube pra vender, não tenho. Cara, eu só não sei pra onde que eu tenho que ir, mano. Eu odeio ter que ficar olhando o mapa no jogo, mano. Ixi, vai ter gente entrando ali, ó. Não falei? O japonês. E aí, Paulo? Aqui eu já vim, já vim, já vim, já vim. Aqui eu não lembro. Ah, tá, aqui eu já vim também. Que medo. Ai, caramba, o cara aqui já, mano. É logo o gordela. Pô, mano. Acho que é aqui, ó, que põe aquele negócio, ó. Aê! Bala infinita, não. Dá mó agonia, cara. Isso que é legal, né? O jogo, ele fazer você sentir o medo, né? Que o personagem tá tendo ali. Isso que é da hora. Mix de erva. Armazenar. Deixa eu ver o que mais que eu armazeno aqui. Já gravei, já deixei gravado. Não sei se eu vou precisar do alicate. Desse treco aqui. Eu vou subir lá naquele lugar do avião, porque eu acho que eu vou usar essa manivela lá. Eu acho que eu não tenho erva verde ali, Luluzinha. É, então, se a galera que tá assistindo, né, já sente já essa pressão, né, pra quem tá jogando, é um pouco mais realista mesmo. Eita! Será que queima se eu passar ali? Tomara que não. Ai, caramba, morri, mano. Morri. Morri, cara. Resta saber se eu vou morrer queimado ou mordido. E aí, Adriano, beleza? Flavinho, tudo bom? Morreu comido. Eu tô no normal, cara. Dificuldade normal. E aí, Good BL, tudo bom?
que eu armazenei essas coisas. Bom, deixa eu ver se eu tenho aqui alguma coisa para me recuperar. Tenho só aquela erva, né? E não tem mais nenhuma para poder fazer o esquema. Mortal Kombat 11, quando eu vou jogar? Vixe, não sei, hein? Cara, olha que legal. Quando eu tô no vermelho ali, no sangue, ó, o controle fica vermelho também, ó. Deixa eu colocar a erva para vocês verem. Olha lá, agora ficou verde, ó. Bacana, né? Ah, José, eu pretendo zerar sim, cara. Pretendo zerar. Quero pegar a 12 aqui pra ver como que é. Caramba, só tô errando o tiro. Então, talvez sábado eu coloque alguma caçada no ar. Talvez. Sim, Flavinho. Nossa, na infância a gente colecionava assim os cartões telefônicos. Era da hora pra caramba. O povo, né, ia. Ah, tá faltando a mão aqui. O povo ia usar o orelhão aqui e ficava aquele monte de moleque já, né? Só observando. Pra depois pedir o cartão da pessoa. Eu acho que aquela mão não deveria colocar ali. Não aconteceu nada. Geloco, eu tive alguns. Deixa eu ver. Mas não faz nada. Por que tem que colocar a mão ali se não faz nada? Estranho, hein? Eita, susto da gota. Acho que aqui eu vou usar aquela manivela, hein? Não. Deve ser uma crank. Ih, aqui não usa aquilo. Toma! Nossa, que barulho feio, hein? Será que aqui dá pra usar essas madeirinhas? Vamos ver. Não, não dá. E aí, mundo dos dois games, beleza? Cara, eu tô com alguns aqui agora. Se você puder depois entrar em contato comigo nas redes sociais, aí a gente negocia, tá bom? Aqui eu já vim já, né? Já. O Good Biel tava aí agora há pouco, Kojoru. Sério, tirando no joelho fica mais fácil de acabar com eles? Nossa, mano, ali deveria. Peraí.
tem alguma coisa aqui. Então, você pode entrar em contato comigo no Facebook. Tá tudo no, na descrição dos vídeos, no próprio grupo do WhatsApp. É só você colocar no Instagram, canal Cedu, ou então no Facebook, você me encontra rapidinho. Cara, estranho, né? Não conheço, cara. Shurato e Samurai Warriors, não conheço não. Aqui nada também, então vou sair daqui. Meu, aqui deve ter alguma coisa. Deixa eu prestar atenção. Caramba, que estranho, hein? Não tem nada mesmo, não. Deixa eu ver o mapa. Eu tô aqui. Ah, colocar o livro na mão da estátua? Espera aí. Ainda bem que aqui é salvo de zumbi. Vamos lá então. Nossa, José, não sei, hein, cara. Acho que vai demorar pra me zerar esse jogo. Do jeito que eu jogo devagar, lendo os comentários e tudo mais, acho que vai demorar muito. Sem falar que ainda passo mal ainda. E aí, Iago? Cara, eu vou descartar isso aqui, mano. Salve, Eduardo. Oi, mano. Quem ia imaginar que ia ter que fazer isso? E esse cedro? Acho que dá pra colocar ali, hein? E aí, Thiago? Acho que não, ia ser fácil demais. Não, não dá. Examinar? Ih, joia vermelha. Ah, me falaram também pra descer aqui embaixo onde eu vi o Leon, né? Vamos ver. Vou
daria pra apagar o fogo por aqui. Boa noite, Romualdo, tudo bem? Aqui não tem nada, né? Tem nada pra cá. Não tenho, Douglas. Poxa, acho que os caras estão entrando tudo de novo, mano. Ah, deve ser pra cá, né? Do hidrante. Ou talvez não. Ou talvez sim. Bom, nada ali. Não, Alexander, ainda não consegui testar, meu. Foi mal, eu vejo daqui a pouco, depois da live. Nada aqui. Começou Poliana. Tem um zumbizinho ali. Atrair ele pra cá. Ah, ele não vem não, mano. Veio por aqui mesmo. Aqui não tinha nada. Não, pô, não é carrossel não, é Chiquitita. Ah, porta errada. É aqui que era pra colocar, né, o negócio lá. Bom, por enquanto não é aqui não. Pra apagar o fogo. Acho que não é por aqui agora não. Não encontrei. Salve, Dishon, tudo bem? Não, eu tô assistindo pela Netflix, né? Aí eu assisto outra hora. Opa, um abraço aí, Miguel. E aí, Ney, tudo jóia? Mil Graus Games. Aí, cadê a galera que tava falando de comprar PS4? Tem a loja lá, hein? Mil Graus Games, na Santa Efigênia.
Cadê? Eu tô aqui, né? Pra cá, vamos ver as portas. Olha, eu acho que onde tá vermelho é onde eu não fui ainda, né? Deixa eu ver de novo. Tenho que estar do outro lado, então. Não, acho que eu fui sim. Ah, geralmente eu tenho o Super Nintendo por 180, por aí. Vamos ver. Máfia nunca joguei, não. Deixa eu ver aqui. Ah, é isso mesmo. Porta ali tá trancada. Caramba, mano. Filho da mãe, mano. Eu não vou ficar matando esses caras, mano. Salve Robson, tudo bem, Robson Zack? Poxa, mas a Claire também é mole, hein, mano? Por que ela não pula aqui? E aí, Felipe? Então, desses jogos assim eu posso ver sim o Mafia e essas outras coisas, né? Mas eu vou estar vendo lá no outro canal, né? O outro canal de lives mesmo. Deixa eu ver, eu vim pra cá, né? Eu saí daqui. Cartão de acesso, item importante. Eu já vim pra cá, né? E aí, Miguel? Ali eu acho que tem munição, né? Achei um negócio aqui que dá pra fazer.
aqui, ó. Ah! Tomar um banhozinho. Isso aqui não é humano, não. Nossa. Não tem nada. Tem muito jogo ainda pra nós jogar, né? Será que aqui eu já tinha vindo? Acho que não, porque tem itens aqui, ó. Pegar a manivela de novo, mas ela... Será que tá descartado aqui? Não, não dá pra pegar de novo não. Ela fica aqui mesmo. Caraca, que susto, hein, mano. Ah, não acredito, cara. Nossa, mano. Você é louco, velho. Não teve nem como fazer nada ali, ó. Rapaz. Continuar, vamos ver. E aí, Plínio? Rapaz, não teve nem como. Calma aí, galera. Ah, cara, o melhor PS3 eu acho que é o Super Slim, hein? Pra você pegar. Caramba, será que eu já fui? Já fui também, né? Um golpe, cara. Caramba, hein? Um golpe apenas. É uma lapada e já era mesmo. Mas eu dei uma
uma coisada aqui. Não, tô de boa aqui, pô. Tá escuro, mas tô com medo não. Olha ali, né, ó. As ideias, mano, não pega nele. Ele tem que primeiro passar naquela apresentação, ó. Agora vai, quer ver, ó. Corre. Caramba, mano. Cê é louco, vou morrer já, mano. Aí, ó, tem como não. Pior, hein, José? Quando meu pai chegar e pronto, aí dá medo. O ruim que eu tô ali, ó, com a arma fraca e com pouco sangue, meu. Aí é fogo. Uma hora pra recarregar mesmo. É, apesar que deve dar pra fugir dele, né? Vamos ver se vai dar para sair, fugir correndo. Bateria. Não tem espaço. Nem pra que tem um baú, mano. Ia ser sorte demais também, né? Olha o tanto de item que tem aqui, cara. Granada? Equipe na tela do inventário para usar. Sempre atordoa um inimigo dentro do seu raio de explosão. Prepare L1 e R2. L1 e R2. Ei, Rafael. Cartão. E aí, Ricardo? Autenticação necessária autenticar a conta. Insira o dispositivo de acesso na porta USB. Eu imaginava que era esse cartão aqui. Tô jogando PS4. Xiii. É, agora lascou, hein? Saí correndo aqui já era.
corre. Eita, preula. Aqui não dá pra usar, quer ver? Nossa, que sorte! Trancou com ele lá dentro. O jogo é dificilzinho, hein? Mano, que sorte! Trancou com ele lá dentro. Bom, mas agora já tô mais ligeiro. Já vim aqui, ó. Vou descer lá. Vou fazer a... os esquemas ali no baú. Depois eu volto. Então, Zelda, eu joguei a primeira vez esses dias na live. Nossa, o cara tá mal, hein? O cara aqui, ó. Ok. Eu tenho que ir. Armazenar, armazenar, cartão para pegar 12. Então acho que nem agora não, né? Cara, eu não sei para que esse cofre, cofre portátil? Como assim, cara? Será que isso aqui é um pendrive que eu tenho que pôr lá na USB? PS2 não tenho, Gleidson. Eu tô só com Super Nintendo no momento. Super Nintendo e Mega Drive. Ah, é um puzzle. PS3 não tem. Tem que abrir então. Pera aí, deixa eu ver. Na cagada pra ver. Encontrei 3 medalhões. Teve medalhão. Caramba, tem que acender todas as luzes verdes. Aí é treta, hein? O negócio vai apagando. Peraí. Quatro, cinco, eita, eita, tô indo certo, hein? Ai, errei, merda. Ah, errei.
E agora? Ah, acertei. Aê! Componente sobressalente, item importante, algum tipo de peça pequena. Nossa! Deixa eu ver que danado que é isso. Parece uma tecla do teclado, né? Não entendi. Alguma dica para encontrar controle de PS3? Ah, cara, só usado mesmo, hein? Era aqui que eu tinha vindo ou não, né? É um botão do cofre? Peraí, tem um cofre aqui, né? Então, eu ainda não vi esse Days Gone, mano. Essa sala de armas aí eu tô por fora. Ah, depende, um PS3 usado. Depende muito, cara. Ainda bem que ele não sabe abrir porta, hein? Essa pilhazinha ali. Valeu, Dragão Branco. Então, Resident Evil 1 eu não tô mais não. Acho que quem comprou foi o José, né, José? Você pegou, foi você que comprou o Resident Evil 1? Deixa eu combinar aqui. Aí. Pegou flash agora. Não, o Sega CD à venda também tem ou não? Tá difícil esses daí. Caramba, tem que colocar alguma coisa nesse PC aqui que não tá aqui. É, galera, eu vou zerar. Eu vou gravar ali e jogo o restante outro dia, mano. Ô, filha da mãe. Por que eu tô passando mal pra caramba? Sim, é o Mega Drive 1 do modelo antigo. E ele onde? Não, zerar hoje não dá, né? É, galera, eu vou finalizar a live aqui, tá? E eu vou descansar um pouquinho. Tô passando mal, cara. Tô passando mal com o jogo já. Quero agradecer a presença de vocês aí, tá bom? E eu vou fazer as lives.
Tá, vou tentar fazer lá no outro canal. Nesse daqui eu não quero encher de live como eu fazia antigamente, não. E aí, Danilo? Sim, Mega Drive eu tenho Mega Drive. Ou é um ou é o dois, por aí. Bom, deixa eu ver aqui. E aí, Dilermano, tudo bem? Então, o nome do outro canal é Lives Canal Cedu. Esse aqui, ó. Vou mandar aqui, ó. Um oi aqui, ó, no chat pra vocês verem qual que é. E aí, Carlos Murak, tudo bem? Boa noite, Wellington. E a live desse canal Cedu, isso mesmo. Quem puder se inscrever lá. Bom, é isso aí, gente. Eu vou finalizar a live aqui, tá bom? Quero agradecer a participação de vocês aí. Fiquem todos com Deus. Amanhã eu vou fazer live de novo, só que no meu canal de live. Beleza, Gleison? Valeu aí pela galera que tá se inscrevendo lá no canal, tá? Boa noite aí e até amanhã. Falou, gente!